Alô? Era o que vocês estão fazendo aqui, doido? O que vocês estão fazendo aqui? Oxe, live de quê? O quê? Que é isso? Dá, manda o link aí. Oxi, saber ontem. Tá bom. Pronto. Meu Deus. É jogo de tiro? Vamos escrever. Ai. Dá pra jogar em du? Achei. Pensava que estava jogando aquele bagulho de destruir o muro. Como que é o nome? É. Para, lembra um pouco. Só que não destrói o bagulho. Vou destrói também. Qual é o objetivo desse jogo? Ah! Então você joga. Ah, entendi. Que brabo. Ei, Guilherme. O Japa. Jô. Meu Deus. Oh my God, Mandou Bills, que é? salve, Japa. Tu não leu o chat, não? Boa. Awesome. Que foi, doido? Soprando aí. Eu sou pra, mas muito fácil. Quê? Ah, vai. Você tá jogando Doom? Você é a Julie, a Tiva e o Frost. Tá no celular? Caralho. Queria ver como que você joga no sofá. Consegue subir capa, pelo menos? Facinho, pô. Olha, tirou Nossa. meu mod. Olha. Eu nem tenho mod aqui também. Não, é verdade. Tem nem gente assistindo a live, mas beleza. O que é isso aí no meu PC? Isso roda por casa? Acho que tem como? Como que é o nome do bagulho? Cyberhunter. Achei! 2 GB, véi! Tá maluco, tem nem espaço pra isso. Tô.
Nossa, tem sim, tem 9 GB disponível. Caralho, eu sou um mito. Está vendo um monte de coisa. Que eu curto, filho. Deixa eu ver, eu quero ver também. Cadê? Grau? Cadê a motinha? Hoje tem motinha nesse jogo? Nossa, velho. Tá sem fone? Cadê, fi? Oxi! Ela surgiu do nada, fi! Mas essa moto aí é de roqueiro. Ainda dá grau, não. Tinha quase assistindo a live, agora tem dois. Ah, eu tô baixando aqui, ó, o jogo. Mas eu não sei se vai dar pra jogar junto. Nossa, 2 anos pra baixar. Tá 15% ainda. Não sei, é esse moleque. CS, não tem nem baixo esse negócio. Como você tá subindo aí, ô macaco? Caralho, tá muito alto. Que barulho é esse? Mas tá voando, doido. Ah, que jogo louco é esse? Cheio. Tá bom, né? Guilherme Mar. Oi. Oxi. Esse logo você mora aqui também? Você fala. Ah, esqueci, velho. Ah, vai se fuder, mano. Qual é? Aqui não tem nada de interessante pra fazer, doido. Só ficar em casa. Sou ruim todo jogo, vai tomar. Tem um monte de coisa aqui, Slok? O quê? Tem um monte de coisa aqui pra fazer? Lógico que tem. Ah, então só fica em casa, não sei. Tem baile. Se pá... Ah, eu não vou em baile. Se pá, eu até já vi o Slok na rua. Eita. Sei lá, no... Caralho. Você foi em algum bloquinho? Eu não vou em bloquinho, moleque. Meu Deus. Eu não vou pra bloquinho, eu não vou pra baile, não saio de casa. Querido... Eu só vou pra shopping de vez em nunca. Ou com a minha família comprar roupa, só. E... Só, véi, só isso. Meu Deus. Só vou pra shopping, só, véi.
Mas eu vou comer na 9 de BK. Tomar açaí também. Só. Quero ir pra família. Deixa eu ver se já instalou. Ó, falta 4 minutos pra instalar. Só. Fecha. Qual é, Slog? Você não consegue baixar o negócio, não? Só... demora 3 dias. Oxe, quantos mega... internet? É de brinks, né? Não, fi. Não, é de brinks. Não tem como... Mano... É um mega. Oxe, cara. Caralho, joguei no... Eu tô vendo. Cortou pro lado, tacou... Que porra é essa aí? Meu Deus. Eu tenho. Nossa, nossa, olha. Que brabo. Movimentação insana. Caralho. Pela movimentação, o menino é bom. Nada. Tá preula. Como é possível? Roubado. Na boca, mulher. Mano. O que, fi? Tá fazendo chiada. Ah, eu gosto no fio. Ah. B. C. Ai. Deixa eu ver se já instalou o negócio aqui. Ó, falta 4 minutos ainda. Oh, meu, 50 megabytes e fica dando tempo esgotado na partida. Megabyte. Eita miséria! Caralho, esse fone. Qual é, Slug? Pronto, arrumando. Tá bom. Bomba. Bomba. Falar de algo. Tá bomba. Tananã, isso aqui é bomba. Ok, rápido. Macaco. Nossa, é tão fácil subir nas coisas aí, né, véi? Lá no Free Fire. Espaço na parte. 2 anos pra subir em alguma coisa. Pessoal se matando. É bot? Nossa, que tapa, meu Deus! Deixa eu ver. Nossa, viu? Nossa, ele tava andando de. Meu Deus! Tá voando. Qual do carro, Beto? Cripa, tá família. Tá dormindo de noia? Tá com delay sua live? Ó, ele. Vai dormir, filho da puta. Oxi. Tá achando que é quem, vi? Eita. Vê. Tem como o povo te ter lá? Te ter lá. É. Oi, japa. Eu sou muito bom. Sabe por que eu só tô caindo com gringo nessa porra? Só tá gringo falando nessa bagulho aqui. O que você tá jogando? CS. Ah. B. C.
Deus, logo. Tô vendo. Não, cara. Você perde vida? Morreu? Cara, esse é bom, hein? Alimentação. Insano. Parece que ele tá amassando um papel em mim, meu Deus. Oxi, esse cara é mongoloide? Se fale. Meu Deus. Gui 777. Puta que merda. O quê? Que fone aí? Caralho, mano. Ó, instalou, agora tá instalando. Ah, vai tomar banho. Pensou, tipo, instalou 100% e apareceu que tá instalando. Aí vai e fala que dá erro e tem que instalar de novo. Eu sou cheia desses negócios de ter que instalar de novo. Nossa, vai se fuder. Pelo amor de Deus. Parece que o Slox tá amassando papel alumínio, doido. Que fone do cara. Misericórdia. É brabo. Nossa, meduzinha. Você não dá pra jogar de mulher nesse jogo? Entendi. Deixa eu ver se já instalou. Tá instalando, hein? Miserável. Botar rosa. Mentira, rosa é feio. Vou botar preto. Se faz. Meu Deus. Ai, nossa, tem que deixar ela preta, doido. Tá sem fone, Japa? Microfone da web. Isso. Oxi. Que fala? Qual é, Slox? Que esse? Esse microfone aí, velho. Não vou plantar, não. Não vou plantar bomba, porra. Morri. Pra boca. Mm-hmm.
Nossa. Cara, eu tava errando meu rude pra caralho hoje, Ah, meu Deus! velho. Que Ah, feito essa tomar porra! banho. Ô, velho! Ai, o emulador bugou. Caralho, velho, que joguinho é esse? Topo. Vai berrando. Cyberhunter? Vai pra Ah, verdade? não! Mentira, eu falei que ia dar erro. Eu falei que ia dar erro. Vou baixar Deu aqui, erro vou e tem baixar que falar aqui. de novo. Dois lá. Tirar. Cadê? Tá uma delícia a live. Tá mesmo? Tô não. Tentando. Cara, eu pulei esse bichinho dado. É, frouxo. Mira padrão também, né? É, caralho, que isso? Caralho, bicho escala, faz parkour também. Faz errado. Tem como? Quatro. Dois. Caralho, como é que faz tudo no mobile, doido? É foda essa vida de mobile. Eu já tô pegando item ali que eu nem sei quem tá pegando. Eu também não, eu só tô tipo assistindo. espingarda. Ah, tô. Ai, ai. Nossa, que modelo inventou a live. O cara pulando igual a perereca. Tipo, a arma tem cada núcleo a um poder da arma. Tem a amostra no. Aqui, ó. Porra. É, vai saber nunca. Cadê? Mostra o poderzinho da arma aí, cara. Sniper mata. Ó, essa 12 aqui, ó. Mostra em. Por um tempo. Nessa aperta aqui, ó. Sobre lambaço aqui, tá dá um azul. É com azul. Oito estilo. Caralho.
Tá. Arminha de choque. Cara, joguei cheio disso. Um jogo mó complexo, viado. Mó da hora, filho. Ó, tem como patinha. Tem safe nisso? A motinha é mó rápida, viado. Cara, troca. Olha para o céu e para as ruas e tá tudo vazio. Oxi. E como é que sabe que tem cara escutando só? Rapa, tem um cara perto. Pegadinha. Tu jogava essa porra já, já? Ai! Bife. Caralho. A distância que a granada. Desgrama, doido. Caralho. Imparável. Será que tem campeonato dessa porra? Ah, tô vendo. Ai, tirozinho. Caralho, essa rajada lembrou muito Point Black, velho. Caralho! Temporada. Sozinho tu jogar essa porra, velho. Caralho, olha só como macaca doida.
Ele é mó rato. Cara, muito. Mano, esse daí é o famoso jogo dos nerds, doido. Olha isso. Só que tem como, tipo, exemplo, tá fechando a safe. Pra próxima. Quebrar a árvore? Joguei brabo, viado. Quero. Caralho, que arma pelona do caralho, viado. Cadê o da hora de se é no mob olhando passou esses pulinhos sem dúvida dá pra dar no mobile, velho. Mano, não fico sem. Tá no. Caralho, todo. Só aperta o botão, o bagulho mata o cara. E a Alpine nesse jogo é maneirinho? Como é que é? Sniper. Ah, falei que tem um macaco. Ah, ó. Olha. Ah, joguei maneirinho, velho. Mano, 5. Oxi. Ué. Tipo, quando você acerta um tiro no capa, parece um capa. Caralho, tá correto. É que se você tivesse estourado na época, eu ia ficar mó famoso. Jogava no squad dos top. Só que tinha. Pior que eu nem sabia desse jogo, viu? Só de agora. Jogava. Era por isso que. Pô, nós não. Era squad de top do. Sempre no final, senão. Cara, dá pra botar as construçõezinhas, bravo, filho.
A parede nasce na hora, velho? Cala a boca. Tô dessa. Cara, mas... Aqui, você viu? Ah, mais sniper no mato com um tiro aí, não? Isso com o cara com capa. Capa. Acho que agora. Até canso. Breve, eu nem sei. Melhores momentos. Bravo demais, eu baixei ele, mas eu vou jogar. Não, a capinha, maneirona, filho. Uma cidadezona. Fiz ele, tá na cola. Ó, tô aqui. Não, tá baixando aqui ainda, né? Ah, baixou! Caraca! Meu Deus! Nossa, nem vi! Eu tava era babando aqui. Tá dormindo, Ida? Não. Tava escutando vocês aqui dentro. Vamos ver a tela? Caralho! Ele tá de um lado, que o meu carregador fica na direita e o meu fone fica na direita. Daí, tipo, o dedo não vai aqui, não dá pra segurar o celular. Só tem como ver a tela, não? Como assim não, cara? É só virar o celular. Não, não tem como, não vira junto a tela. Fica do outro lado. Sério? É tipo 8 balpão quando começa, não dá pra virar. Aí, tipo, tem uma configuração lá que dá pra virar. Aí, você tem. Poxa, meu, dá pra virar de boa. Ó, tá baixando. Ah, toma, pensei 659 megabytes ainda. Meu Deus. Já basta 2 GB e ainda tem esse negócio aqui. Lá era de cabelo azul. Não tem como deixar baixando assim eu ir mexendo em outras coisas, não? Ah, deixa eu tentar aqui, sair daqui. Vou pegar essa live aqui. Deixa eu ver o que acontece, deixa eu voltar pro jogo. Ah, continua a mesma bosta. Vou ficar assistindo live aqui. Tá jogando com a Titora. Dá pra escolher qual personagem. Pronto. Eu quero ver a live também. Era mó braba, velho. Thank you.
susto, viado. Será que já tem algum frost? Deixa eu ver. Já tem dono é eu que sou o dono, filha da... Vou botar HZG. HZG Frost. Não, mãe, eu vou jogar. Tô desanimado com Free Fire também, tô nem jogando direito. Vou jogar esse joguinho aqui. Conexão virtual concluído. Ei, você está bem? Vamos nos mexer. Tente olhar um pouco. Ah, minha sensibilidade tá mó alta, viu? O Vitinho, eu não conheço essa faca de... Qual placa de vídeo que eu vou? O número dele, 5, 7. Qual que é o seu? Qual a diferença? Uma é da Intel, a outra é da Ryzen. Nunca. O quê? Tem rank de arma? Caralho. Que top. Ali na live. Cabrunco, filho. Isso aqui é lança, viado. Quebra parede, viado. É foda, quebra. Só esses. Detona. Eu tô aqui como? Só mec. Fazendo um tutorialzinho aqui. O que eu tenho que fazer agora? Missão de disparo. Toma. Eita, filho, mó bom atirar com o botão esquerdo. HZG espaço Frost. Cadê? É H. Eu não sei, eu tô fazendo um bagulhete aqui, velho. Fechou?
Faz o tutorial, velho. Poxa, tem como dar um pulinho maneirinho aqui, hein? Brabo, filho. Como é que é? Peraí, tá 400, 500, 600, 604. Ah, tá quase lá. 92, 93%, 94%. Tô chegando, hein? Vamos jogar. Ah, filho, tô pulando tudo aqui, filho, no tutorial. Já baixou, cara? Eu já tô jogando. Mano, você acabou de entrar. Meu Deus. Eu tô aqui faz uma cota tentando baixar. Você baixou em um minuto. Você conseguiu virar a tela de boa? Aham. Uhum. Só botei o bagulho, tirei o bagulho do retrato, tá ligado? Ah, eu vou tirar também, eu vou girar automaticamente. Pera aí, deixa eu vir aqui. Tá, não virou. Isso. Aí, virou. Falha ao fazer login na sua conta da Play Games. Oxi. Caralho, viado. Brabo. Pronto, concluí. Não tá conseguindo conectar. Tô boladão, mano. Tô boladão. Tô igual o Fred. Por quê, velho? É, papo reto, boladão. E esse churrasco aí, velho? É, por isso mesmo, tô boladão. O que aconteceu? É. Imagina, filho. Quem tava? Tua mina? Minha namora? É isso, foda, mano. Tá. Tá maluco? Pois é, que tava aí? Tá, não tá ali embaixo, velho. Daqui é que tá squad aqui, não dá pra ele entrar. Não tô jogando duo aí. Valeu aí, vou lá embaixo com ele. Ai, que bonita ela, Dani. Sim. A menininha aqui. Baixou, gente? Aham. Mano, eu jurava, eu fiquei com o pressentimento que você ia falar, perguntou, velho. Moleque, e eu que tava... Moleque, eu tava brigando com a Júlia, né, aquela hora, já, porque eu saí do Discord. Aí, a gente tava no telefone, aí, né, tava falando pra caralho, né, viado. Aí, teve hora que eu cansei de falar, fiquei quieto, viado, aí fui no WhatsApp. Aí, tipo, ela tava falando, tá ligado? Ela tava justificando a merda que ela fez lá. Aí, eu fui falar assim, aí, tipo, eu entrei no conversa da Jéssica, velho. Aí, li Jéssica, tá ligado? Aí, eu fui falar, eu falei assim, Ah, não, tu não fez isso, né? Tu não tinha motivo de Jéssica, chamei, não. Mano. Chamei. Pô, acho que vacilo. Eu falei assim, desculpa não... como é que é? Desculpa não conserto os erros que você fez, não, Jéssica. Aí, eu falei, Jéssica não, filha. Aí ela, você me chamou de Jéssica? Ah, não. Aí desligou, filho, ficou surtando. Você tava puto com ela e ela ficou puta com você. Aham, aí eu perdi a razão da briga toda, velho. É, besta. Oh, caralho, papo reto. Aí eu disse, moleque, eu tive que explicar a ela tudo que aconteceu. Eu falei, mano, eu li Jéssica lá na conversa com ela, tinha mandado mensagem na hora. Foi sem querer. E ela, ah, tá. Então tá bom, amor. E começou a ficar de boa, eu tive que aceitar ficar de ela boa. Ela foi de boa por causa que ela também tinha que ter merda. É, então. Ela ficou feliz. Ficou feliz, por fim, né? Meu Deus, bro. Chama aí, já. Vamos jogar. Ah, falou que eu vou personalizar. Eu não tenho roupinha, viado. Não tem como ficar pelado, não? Nossa. Como coloca o nome que eu não consigo colocar, doido? Toque para digitar o nome. Oxi, não consigo digitar. Sério? Eu digito meu nome e não sai nada. Ah, saiu agora. Eu não vou ser Gisele. Boa. Gisele, meu Deus do céu. Vou mudar o rosto. Como que exclui o nome? Não tem como excluir o nome. Tem? Não tem como excluir. Já, meu nome vai ser Gisele. Tá
tá bom. Personalização completa. Esse nome já tem dono. Ah, tomar banho. Botar Gisele o quê, galerinha? Peraí, que tô acrescentando meu vídeo aqui. Meu Deus, que baixo. Vai, dá uma dica de nome aí, pelo amor de Deus. Bota Estela, cara. Giselinha. Caralho, doido. Vou botar o mesmo Meu mapa, Deus. mesmo HUD do. G777. Primeiro insira o nome. Ah, tomar banho. Este nome já tem dono. Meu Deus, que. Meu Deus. Peraí, agora. Agora vai, pera. Agora foi, boa. Meu Aff, bonequinho tá toda patricinha. tô montando um vídeo aqui brabo, filho. Use fone de ouvidos e ligue só. Meu Deus. Oxe, mira telefônica, que é isso, gente? Você tem alguma experiência? Eu vou colocar iniciante, né, velho? Você vai fazer um tutorialzinho, filho. É, vai. Tá bom, segure isso. Meu Deus. Bora lá. Conexão virtual. Nossa, parece que eu sou burra, velho. Essa mulher fica. Caralho, tem como personalizar tudo no HUD, velho. Isso aí é Fortnite. Eu tô botando o mesmo rudizinho que eu O bagulho botei. é tomar dois copos de refrigerante no café da manhã. Foda-se. Cara, tá cheio de refri aqui em casa, vou beber. Oxe, cadê o inimigo? Ah. Que eu tô super bem, sabe por quê? Porque eu estou com meu sono reguladíssimo. Sono de véi, mas é regulado. Aqueles véi que acorda 4 horas da manhã, não tem? E fica fazendo barulho no meio da casa. Mais doido. Doido mesmo foi anteontem, velho. Isso é doido, dormi, acho que era 3 horas da tarde. Acordei no dia, foda-se. Também quase 2 dias sem dormir. Bora já, bora jogar. Pera aí, eu tô fazendo aqui uma missãozinha aqui, ó. Tem que mirar no cara. Oxi, mirar automático. Oxi, atirar automático, doido? Tem como ser. É isso aí. Já tá mais. Passa a mim. É, tá atirando sozinho aqui. Ó. Viu uma parede de proteção.
Ah, tá. E que é isso aqui? Meu Deus, o que eu tô fazendo na minha vida, doido? Nossa, eu tenho um HUDzinho de Free Fire. Eu vou colocar meu HUD do Free Fire, doido, tá maluco? Eu também. Eu também. Meu Deus, o que tá rolando em tática? Nossa, o Brabo tá rodando o mapa. É difícil de novo. Mano, parece que eu sou burra, velho. Esse jogo. Meu Deus. Porra, Maria. Quem? Ô Fred, como você pulou tudo? Você pulou todo o tutorial ou não? Eu não, eu fiz. Ah, mó chato, véi. Ô Japo, fico te seguindo ou tenho que pular também? Como? Consigo? Não, tá, aceitar. Brabo, filho. Vou virar pro play. É, aqui não tem break. Aqui que. Porra, achar um hack nesse jogo aqui deve ser muito apelão, viu? Tá sem player, doido! Aê, completei o tutorial. Caralho, ele que brabo, filho. Você botou o modo padrão ou o modo botão grande? Eu botei modo botão grande. Também vou botar, colocar. Vou botar aqui a galinha. Eu botei. Tu botou? Eu vou botar. Vai. Só amigo no caminho. E aí, galerinha, o que eu faço? Já fiz o tutorial. Vou? Aham. Vocês não vão jogar comigo. Ô, Fred, como que mudou o HUD? Você vai achei, configuração. Pera. Mano, é um tempinho pra mudar a HUD, entendeu? Controle, load, personalizado. Eu tô com uma arma aqui, velho. Oh, poxa, tem meu, bagulho de atirar na parede, tá... velho. Os HUD tá certo, eu tô atirando no jogo. Será, velho? Ô, viado. Você for ocupar de algum... Tem que apertar o bagulhetezinho, tô ligado. Boneco. Pô, eu tenho que tirar essa parada aí. E ficar tirando. Camira auxiliar. Pronto, já arrumei meu HUD. O plano foi salvo e carregado. Agora. Pera que eu não sei como que volta aqui, gente. Meu Deus. Como que volta aqui? Ah, saiu. É que eu jogo muito. Modo de disparo manual e modo de disparo manual. Eu? Acabei já. Já? Aham. Ó, o gráfico tá normalzinho. Como é que quita? Como é que... Ih, vou ficar preso, que porra é essa? É só você voltar, né? Tipo, clicar no botão de voltar e sair. Meu, não tem. Ai, eu bato o pau. Ah, não, do tiozinho. Ah, voltar ao lobby, tô me dando bem. Cara, eu não tenho roupa, o que que eu faço? Eu tenho. G, 1, 2I, 2H, 777. Uhum. Como que é aceito? Pera. Esqui amigos. A sensibilidade, você mudou alguma coisa já? Amigos, solicitação. Ai, te adicionei. A minha tá mó alta, tá tudo baixo aqui.
Convidar. Pega meu personagemzinho. Ih, ó, Gisele, tá igual eu, caralho. Peraí, cadê? Oxi, qual é? Eu, hein? Tarta aí. Eu tô clicando pronto, mas não vai. Ah, tá. Foi? Foi. Vou clicar em start. Eu cliquei em start. HZG Frost. Boa, galerinha, bora amassar. A gente vai com aleatório? Olha o japa, filho. Mó gemado, filho. É, você viu? Gema, nós aqui só o pão da Primeiro uma. rabiola. Que bosta, hein? Cadê? Tô ligado. Ah, filho, pega só. Meu hoodzinho tá muito brabo, filho. Tem como atirar agachando, filho. O quê? Cadê tu? Cara, tem emoji, viado. Como é que faz? Ah, tá. Que gay, velho. Alô. Boa, Fortnite. Galerinha. Oi. Ah, eu vou... galerinha. Oi. Acho que ela tá falando na call do jogo. Ela tá na call do jogo. Tá, quer ver? Estela? Ó, Estela. Como é que... eu saio do jogo. Tu fez o quê? Eu saio do jogo. Eu saio do Discord das meninas. Eu acho que saio do jogo. Mas é logo, não é logo. Vai. É tipo aquele dia que eu tava eu fui jogar aquele joguinho lá de tacar a bomba, colocar a bomba nesse lugar lá. Você tá muito longe, véi. Entra. Eu não sei nem atirar nesse negócio, acho que eu vou saber fazer motinha. Peguei alp aqui, velho. Quer? Tá menor. Pô, eu vou morrer, véi. Cara, tá aqui aquela arminha do Point Black, velho. Amarelinha ainda. Oxe, pra rodar tem que ter negócio? 50 cubinhos aqui. Não, como que faz a moto? Que merda. Tô correndo até vocês. Já me acho pro play do jogo. Nossa, eu sou muito pro player. Ih, moleque, tem um cara aqui. Vou matar, vou matar. Ai, ai, ai. Porra. Caralho, aqui ó, tem aquela. Cadê? Ah,
véi, que merda. Bora. Tem um núcleo aqui. Dessa arma? Cadê? Onde é que pega? Ah, tá, peguei. Vem aqui. E não, vou pegar o caixão vazio também. Vem aqui. Nossa, o cara tá correndo atrás de mim. O cara tá correndo atrás de mim, velho. Pra que serve essa parada aqui, já? Que matéria, pessoal, tem um soco. Caralho, tô tomando bala, velho. Tô escondido. Ih, otário, cadê você agora? Vem, vem, besta. Cadê ele? Não tô vendo, não tô vendo mais. Cara, eu acho que eu peguei uma W, não é possível. Olha, eu tô muito ruim, velho. Matei, porra. Não, tá deitado, bicho. Ah, tá clicando na caixa de loot. Como que usa kit? Como que usa kit? Como que usa kit? Vai ali embaixo ali, tem um kitzinho ali que tu usa. Botei um gelo na minha frente. Achar 20 de... Caraca, o kit enrela pouco, hein, viado? Tem a bandagem. Cara, eu não tenho nem munição na minha arma. Uma... agora que eu faço? Tô... Não tem como correr, não. Caralho! Parece fogueira o bagulho, velho. Vocês vão desbloquear. Mano, esse cara é muito ruim, acho que ele é bot. Ih, munição de que aqui? Munição de que? Munição pesada. Tô correndo aberto, munição ele pesada é o quê? Tiro. Preciso de uma mira, mano, pra minha arma. Eu preciso de uma arma dele. Caraca, Gisele, tá longe, velho. Eu tô com uma arma aqui que tá sem munição. Deve estar pra cá, Gisele. Tô ouvindo bala aqui, tô ouvindo bala aqui. Eu acho que eu morri. Ai, matei, respeita. Meu Deus. Pô, eu tô clicando no bagulhinho do ouro, tem que configurar isso aqui, peraí. Ah, pera o que é Fostrop? Fostrop? Strot. É. Submarino. Ah, então vou catar ela. Como que muda de arma pra não correr igual bot assim? Tem não como? Tem como. Que merda, hein? Não dá nada. Tem que ficar apertando o bagulhinho ali de ficar ah, pulando. Eu consigo comprar a motinha. Uma moto desse. Nossa. Cadê? Ah, não! Ih, não, uso... pega ela. Tá, pera aí. Ah, minha moto caiu. Gastei cuba à toa. Oxe, tem um cara lá em cima. Hehehe, me respeita. Oxe, ele tava deitado? Oxe. Caraca, moleque, eu já tô muito apelão no bagulho. Botei meu HUD de Free Fire aqui, muito bom, doido. Ô, oh, como que coloca... Fica tirando a gacha igual maluco. Como que rola o kit? Ninguém vai me dar capa no bagulho, não, filho. Eu não sei editar o kit. Ah, achei. Tô muito bom, bora, Zé. Eu tô atirando em mim, tô vendo a bala aqui. Eu tô sem munição, tô com 9 munição só. Dessa arminha. Núcleo azul, de espingarda, núcleo de espingarda aqui, ó. Aqui, ó. Tu queria munição de quê, ô? Já. Como que recarrega? Pente de. Caralho, ah, é só clicar em cima. Olha esse bagulho, chapa. Caralho, safe rapidinho, viado. Nossa, isso parece boot correndo essa arma. Cadê? Ah, eu peguei a granada. Eita! Tá aqui sem querer. Tá dando bom? Eita, tô tomando aqui, Eu não consigo recarregar. Caralho, rapaz. Esse aqui tem.
Até isso. É maluco, filho. O cara não clicou nisso. Ih, Mac, agora eu tô com outro. Nossa. Oi. Você jogou com carinho, ó. Qual que? O moleque lá, joguei nada, velho. Passei o dia inteiro fazendo nada. Eu vou jogar, vou botar a gente no treino de amanhã. Como é que faz eu moto? Eu não tenho um clique pra fazer moto. É tu clica aqui embaixo, ah, sabe? Tá. Tem uma arma e tem um combinho. Aí tem como tu fazer uma moto. Tem como tu me levar na moto, não? Como é que pega o cubo? Deixa eu ver. Tem como. Boa. Toque. E pronto. E tem um carro aqui, ó. Pra... Cadê? Caralho, pega. Caralho, esse carro é aqui, muito bom, meu doido. Minha vez de dirigir agora. E no carro. Tô indo de moto, né, querido? Você acha que eu vou de a pé? Bonito. Boa, moleque. Chapinho, doido. Ah, eu descobri como recarregar a arma. Caralho! O carro tá... A Gisele tá com a mão dele. Get in! Ô, Gisele, vou matar nós, não. Isso é um lance? Caralho, Frost! Bravo, meu Deus! Eu nem sabia que isso era um lança. Caralho, o carrinho muito brabo, filho. Tem como tu pelar os outros já? Ui! Não! Cara, fodeu! Não, Frost, tipo. Calma, porra, meu carro anda de badaga, ui, fodeu. Como é que sai do carro? Como é que sobe, viado? Pô, achava que dava pra pular do carro. Meu Deus. Mergulhagem. Aham. Como que mergulha? Tem um botãozinho do lado. Aqui. Ó, o cara do nosso time de barra. Get in. Ó, mandou nós é. Sério? Ele tá falando inglês? Nossa, já. Esse cara aqui. Ih, vocês estão com ele, eu tô sozinha aqui, tá? Vambora. Vou estourar o barco dele. Vamos. Oh, que é esse lance? Eu tô com 15 munição desse treco aqui que vocês falaram que era um lance. Ah, bonito. Não sei jogar de lança nem na Free Fire. Deixa eu ver. Como que atira? Eita miséria. Bagulho chato, você não quer ele não? Não. Oxe, eu quero ir. O papai. Tem cara aqui. Você é muito brabo, o papai? Droga. Moleque, eu sou muito bom, Os caras não me matam, porque eu caixa no meu tempo. Ah, eu não consigo passar aqui, ó. Primeiro, 4x, filho. Blindagem básica. Como é que eu vejo minha blindagem, velho? Quê? Aqui? Ai, ai, tô tomando tiro. Deitei, não, deitei não. Deitei, matei já. Matou os dois? É isso. Sei lá, matei um. Tem um andando pra lá, que eu achei. Tá na onde? Só capa. Como é que vê que deu capa, velho? Pegar essa arma aqui, doido. Não, meu, 4x, bloqueio, tem dois um aqui, ó. Bloqueio 2x, tô. Desgrama, eu tô sem munição nessa arma. É, 2x, 4x é muito boa. Opa, tô tomando. Faz barreira. Oxi, nossa, olha moleque, aqui, ó. Ó. Poxa, meu, tá atirando sozinho já. Cara, tem aquele bagulho lá de verdade, velho. Tem aquele bagulho de tirar automático. Como é que você tirou isso, Zé? Doido, como que tá bagulho no chão? Tá pra mim aqui, não. Cadê? Não tô vendo. Tá parado. Onde papo foi, Zé? Ai, tô do lado, velho.
Cadê ele? Vagabundo. Cadê o aqui? Quero tirar esse bagulho de atirar automático, velho. Cubo aqui. Cadê? Vai, dá pra estar 200 metros. Poxa, cara, ele é safe já, vai safe. Ele tá do lado do cara aqui. Tô correndo pra caralho. Fall back! Head for the safety zone! Olha o que, mano? Cara, já, como é que você voa? Rampei lá pra cima. Bate você. Vê. Tô voando aqui no bagulho. Tô na safe já, boa. Cadê? Cadê o cara? Cadê o tiro? O cara do nosso time aqui. Eu não sei nem onde tá. Oxe, os caras. Qual, Souza? Delta? Matei. Você não vai matar mais ninguém, eu quero matar. Tô vendo, tô vendo. Zé, ele pá. Poxa, Zé. Mais um. Eu nem tirei na cara. Poxa. Tá me vendo? Eu, hein? Eu não. Matei. Matei, pô. Matei um. Matei o outro. Pô, mano, tá atirando sozinho. Tô ficando chutado. Tchau. Como é que você tirou isso, Zé? Vocês que lutem. O quê? Como é que você tirou esse bagulho de atirar sozinho? Eu não tirei? Tá atirando sozinho, seu? Aham, mas tem um bagulho lá. Tem tipo... de automático, aí tem o... sei lá o que, tem mais duas opções, ó. Esse bagulho. Atrapalha nada, é bom. Eu fui com um boot. Ih, tem drop aqui, filho. Vou levar. Veio capacete épico. Pega essa coisa do... peguei. Caralho. Cara, muito brava, viado. Ela é roxinha. Ela é como roxinha. Que vê o que tem dentro? Peguei. Ai. O quê? Eu não consigo ver o que tem aqui. Tem que clicar no na caixinha e tudo tomar. Mata, mata. Peguei, Brin. Peguei ele agora. Cadê o cara? Meu Deus, essa mira aqui, doido. Vai, pô. E que eu falei? Nossa, mas ela é muito... ela, tipo, ela dá muito zoom, doido. É só... deixa eu ver. Onde é? Deixa eu ver agora. Nossa, tá mais longe ainda. Oxi. Ah, deixa assim mesmo. Aqui, ó, é doido. Eita! Tem como sair aqui assim? Toma! Frost, 8 kills. Nem vi os caras. Perdeu muito. Ela sabe isso. Ah, o Japa fez 12 kills, mano. Caraca, o Japa, 1.700 de dano, filho. Parabéns pela vitória. Parabéns pela vitória. Além de companheiros de equipe, Frost para os amigos, abra o preto juntos.
Aqui tu papo reto ali, velho. Abra o preto juntos. Então tá bom. Quero tirar esse Peraí, deixa bagulho eu de tirar esse atirar negócio de automático aqui. rápido. É, como é que tira? Ali, ó, você vai em controles, modo de disparo manual. Eu acho que é isso. Visão, manual. Porra, eu vou ter que personalizar meu HUD de novo, velho. Meu Deus. Eu também vou. Droga. Peraí. Botão grande. Ai, que.